Marcos! Cassandra, pare! Como? Andei ocupado, não é? Não tenho tempo para explicar. Me tire daqui! Ofereça uma vida melhor do que essa. Junte-se a mim.
Não vão gostar disso. Continua ágil como sempre. Agora me carregue até a minha casa no outro lado da montanha. Preciso te carregar o caminho todo? Eu sou tão fraco, tão frágil. Ah, certo. Hoje não, Mistius. Vai embora daqui. Outro vinhedo? Pois consistência me define, minha amiga. Ah, bem melhor. Ninguém sabe fugir com a sua agilidade. Não há de quê.